E aí pessoal, tudo bem? Franz Rezende das redes sociais, o Azulejista. Hoje eu tô aqui, pessoal, para dar uma dica para vocês sobre assentamento de pastilha. Pessoal, para fazer o assentamento de pastilha, eu faço a compactação das placas de pastilha com uma desempenadeira dessa aqui, ó. Essa aqui é uma desempenadeira, pessoal, da Galo. Ela é revestida com poliestireno, que é justamente, pessoal, para a gente poder compactar a pastilha sem arranhar a face, a superfície da pastilha. Outro detalhe também, pessoal, por que eu gosto tanto dessa ferramenta para assentar pastilhas e outros revestimentos menores, é que além de você conseguir compactar, como ela tem borracha na desempenadeira, você também consegue subir a pastilha, mexer, alterar com ela. A borracha, ela dá uma aderência no material, empurrando ele, arrastando ele, sem danificar nada das placas. Então, pessoal, fica a dica aí, assentamento de pastilha é com a desempenadeira de poliestireno da Galo. Beleza, pessoal? Valeu mais uma vez. Fui!